Danke para permitir me ter caminho com o Butaco. É programa novo, mais gostar, mais mirar. Hope que gente aplaudir nos estúdio Pachi. Meu nome é Rex Engelhardt e eu vou junto com o estúdio nos tem Jordan Winster. Jordan, conta nos o que de bebida. Actualmente me estou bezig fazendo media. Estou bezig há about 3 para 4 lunas. De tempo artigo que nós ensinando hope acaba. Nós temos par de projeto acaba com nossa termina. Ok. Que tipo de deporte prefere? Deporte preferido é futebol. Vai skydive? Cani assim não? Botanha que é interessante. É. Onde lobo que assim? Na Dubai, me creio. Na Dubai? Great. Quanto nós sentimos mais de futebol? Quando a gente está assim no futebol? Por mim 6 anos. Me tato por nem riba me formei clube de futebol. Na Holanda. Que é me? SVV SMC. Ih, interessante. De Mocha? Sim, de Mocha. Ah, ok. Bora vai dia na grande sowieso. Não. Ande quando a gente tinha tempo aí? 6 anos. 6 anos bagunça com a bala, né? 6 anos. Para na Holanda, futebol. Sim, na Holanda. Então depois na Bonaire a uma bala? Sim, também. Bala de pia. Não, sowieso não. Uma bala de manga. De maneira nossa bisa, nós temos Jordan Winster junto conosco. Jordan, o que está a ambição? O que você mira para o futuro? No futuro, eu quero ajudar a comunidade. Eu quero virar a Mercedes. De forma que eu quero ajudar para Bonaire proteger também. De toda forma, no aeroporto, Bonaire mesmo, eu quero que Bonaire está safe home. De como soldado, de como a gente é no soldado? Soldado me tá é muito extremo para mim. Que mas, queda? É banda de moia young, né? Sim. Pero, pero, me queda toque na Bonaire. Doro com minha família aqui, não também minha mãe não, des, me queda, de como na Bonaire. Ok, ajuda Bonaire a engrandecer sua proteção, sua parte safe. Correto. Agora sentimos safe na Bonaire? Sim, me senti safe, sim. Me tinha acabado 8 anos vivendo na Bonaire. Me não tinha problema com safety na Bonaire. Não. Ok. Você faz meio coisa espantada na Bonaire? Não é espantada, mas... Ok. Não espanta, mas... Bueno, danke para... Sei que estava de tour para o estúdio, mas... That was rude.